era uma vez uma pequena aldeia distante do nosso tempo e de nossa terra. Nessa pequena aldeia moravam quatro amigos. Três cavaleiros, destemidos, elegantes e decididos. O quarto de todos esses predicados só pegava sobras. Justamente por não andar limpo, não ser cavaleiro e não ser corajoso, era desprezado por seus companheiros. E como nos contos de fada, seu nome era Cinderelo. Cinderelo era desprezado por seus companheiros. Perto dali também morava um fazendeiro, Coronel Dourado, muito rico e muito ganancioso. Coronel Dourado tinha muitas terras, mas por ironia do destino, a principal riqueza que ele queria não estava em suas terras, e sim num pedaço de terra ofertado por um fazendeiro já morto a uma família religiosa. Essa riqueza, esse líquido precioso, chamava-se petróleo. Não é possível, viu? Isso é um capricho. Capricho da natureza. Mas é verdade, coronel. O senhor tem petróleo fora das suas terras. Ah, é? Pois se é assim, essas terras que têm petróleo serão minhas, custe o que custar! Thank you.
Senhor, por que é que eles estão brigando? Quando não se tem nada que fazer aqui e as coisas ficam monótonas, as pessoas se provocam. E vocês, o que é que vieram fazer por essas bandas? Bem, nós vamos... viemos tomar posse de umas terras doadas à nossa família. E vocês, em quanto são? Nós somos em 7, senhor. Eu, Davi, meu irmão Paulo. Prazer, senhor. Minha irmã Sara. Prazer. Meu pai, minha mãe, meu tio. E outro primo, senhor. Nós vamos construir nossa igreja, as nossas casas, nossa comunidade. Agora é na base do Memphis, Lázaro!
É aqui, Davi. É aqui. Perfeito, mano. Olha, aqui a gente pode construir nossas casas, né? Ali pode ser construída a igreja. Ali a gente pode... Senhor. Mas nós não somos. Saiam daqui imediatamente. Meu senhor, essas terras são nossas. Pois ponham a terra dentro de um saco, mas caiam fora daqui. Senhor, nós viemos aqui fundar a nossa comunidade. Cale-se, idiota. Não tente levantar nenhuma estaca nesse lugar. Todas serão postas abaixo. Ordens do Coronel Dourado! Você está bem, mano? Deus, por que isso? Não fazemos mal a ninguém! Precisamos de alguém que nos ajude. Mas quem, Paulo? Uma cidade estranha. Todos parecem obedecer a esse Coronel Dourado. E aqueles três homens que estavam brigando contra o grupo? É, nós estamos precisando de pessoas que saibam lutar. O senhor é o dono do circo? Não, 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 senhor. É que eu e minha família viemos tomar posse de umas terras que nos foram doadas para formar uma corporação religiosa. E veio um grupo nos ameaçando expulsar de lá. A gente precisa de alguém que saiba usar a força. Vocês encontraram os caras certos. Tá limpo e arregado, Zé. Foram os homens enviados por um tal de Coronel Dourado. Sujou, sujou. Ih, se pirulita daqui. Que mania que vocês têm de invadir terreiro do... A terra dos homens lá. Para com isso. Para com isso. Não tá falando direito com você, rapaz. Cala a boca. Invadir. Cala a boca. Invadir. Cala a boca, já falei. Aqui, o senhor não construiu ela na praça? Escuta aqui, não adianta pedir. Não adianta pedir isso. Não implores. Olha aqui, olha, moça, as nossas terras são imensas. Se vocês ajudarem a gente, eu darei uma parte das terras para vocês fazerem suas fazendas. Bem, aí... Bom, aí já começamos a entrar num acordo, né? É, claro. Inclusive, o senhor pode contar com a ajuda do super-herói aqui, o Homem-Piranha. Que Homem-Piranha? Homem-Aranha, Homem-Aranha. Moço, o senhor pode contar conosco. E conosco também. Sai daqui, vagabundo! Tá pensando o quê, rapaz? Tô além de covarde e tá fedendo mais do que o bode, viu? Davi, esse moço pode ajudar a gente. Você se lembra dele no circo? Claro, claro. Na dourada? Oh, é ele!
verdade, moço. Esse moço não é covarde, não. A gente viu ele vencer um touro gigante. Essa não. Você que é o Davi, ele que venceu o gigante? Aí está tudo trocado. É, isso é difícil de acreditar, sabe? É, nós topamos uma parada com uma condição. O Cinderelo não pode ir para atrapalhar a gente. Se quiser, assim, tá legal? Topa? Então vambora. Vambora. Cuidado, meu mamão. Você é o único amigo que eu tenho. Aliás, eu, como o Cinderelo, tenho que ter uma fada madrinha. Quem sabe se não é minha fada madrinha, como é assim? Ou meu fado padrinho? Por exemplo, Aladim esfregava a lâmpada, aparecia um gênio. Quem sabe eu esfregando você, você não se transforma. Bicho porco! Mal educado! Animal abominável! Os novos homens já chegaram, coronel. Muito bem, Sousa. Eu quero gente nova. Porque esses que estão aqui já não têm mais fibra. Exatamente, coronel. Isso inclui você também, Sousa. Você fora daqui. Você fora também. Você com essa cara, o que faz aqui? Fora! Você fora também. Você fora também. E você também. Manda! Fica quieto, Gomesinho. Nós vamos entrar pro bando do Coronel Dourado só pra saber dos planos dele. E acaguetar e salvar aquela pobre gente, tá? Ei! Cinderelo! Vocês dois aí se conhecem até pelo cheiro, hein? Você não pode falar muito não, nego. Você tem que ter adesivo. Se a levantar o braço, vai botar o bode pra correr. Engraçado, turma. A gente olha daqui e vê dois bodes. É? Capetação, a gente olha daqui e vê um bando de égua. Bom que vocês saibam, quem manda aqui sou eu, e eu não quero que ninguém fale, a não ser quando eu sou a mandar. Entendido? E outra coisa, o coronel aqui só quer homens valentes, e ponto daqui, assim como eu. E então, quem é que eu sou? Vira-lata. Meu bode é que é vira-lata, moço, eu falei. Alguém aqui é capaz de fazer isso? Isso não, eu faço melhor. Melhor? Eu derrubo as quatro latas com um tiro só. Quatro latas com um tiro só. Sem cruzeiro se derrubar as quatro com um tiro só. E se não derrubar, eu mato seu bode. Vá. Dá o cinturão para dar sustância nas carras. Assim não vale! Essa agora vale 300. Ah!
só caiu uma. E agora vamos ver qual de nós dois é o melhor. Pessoal todo, antes que iniciem a construção da igreja deles. Senão o povo é capaz de se revoltar contra a gente. E se tem mesmo todo aquele petróleo que o engenheiro falou, aquelas terras valem muito mais do que tudo que eu tenho. E tome logo as providências necessárias, que eu já estou ficando cheio da sua incapacidade, ouviu, Souza? Sim, senhor. Vamos embora, rapaziada, ainda temos trabalho a fazer. Calor aqui, coisa horrorosa. É um calor, seu Souza? Calor, coisa horrorosa. Quem foi bem? Souza, o tio Dourado está chamando você. Pois não, senhor. Me espere lá na porta do curral. Muito obrigado, dona. Dona... Ivete. Dona Ivete, sim, muito obrigado. Aproveita e me dá um cigarro aí. Muito obrigado. Sua roupa está muito usada, senhor. Senhor? Cinderelo. Cinderelo. Olha, senhor Cinderelo, depois você me procura que eu vou te dar uma roupa melhor, tá? Muito obrigado, minha. Tchau. Nossa, ela é muito bonita.
Tá! Eu tenho que desenhar o mapa da casa do coronel para avisar para a turma a da onde está a sala das armas. Façam o primeiro ataque hoje mesmo. Eu quero dar um bom susto naqueles teimosos. Quantas pessoas tem na família desse rapaz? Não sei não, coronel. Eram duas carroças, mas essa gente é igual a formiga. Onde chega uma, as outras vêm atrás. Ai! Vê onde pisa, Souza! Que coisa! Já que você é tão idiota que nem sabe quantas pessoas são, vá lá no quarto e pegue mais armas. Sim, senhor.
meu irmão. Tô do lado de você. Eu tô com os capengas do coronel, que é só pra espionar o local das armas, falou? Tudo bem, fica tranquilo, tá? Acabem com eles. Ainda pode colar, seu padre. Ainda pode... Quem jogou a bomba atômica? Foram os homens do coronel. Ah, sabia. O coronel vai ver com quantos pós se faz uma canoa. Cuidado, hein? Cuidado. O coronel que se cuide. Fique sabendo que agora o Kid Mumu vai voltar à tua casa. Puxa, eu vou mostrar pra ele que isso não vai ficar barato. Eles são muitos e estão armados. Aí eu tô... Isso pra lá, disse esse papo aí que às vezes o barato sai em casa. Ah. E o Cinderela estava com eles? Sim, estava. Não é possível. Ai, eu não acredito. Olha, se eu pegar esse cabecinha de bater bife, eu vou pegar o pescoço dele, eu vou quebrar o pescoço dele. Olha, ele vai apanhar que nem galinha pra largar o choco. É, ele estava com eles, mas estava do nosso lado. Não entendi nada. Ele até me deu uma paulada na cabeça. É. Isso foi muito bom. Foi muito bom? Mas é claro. Ih, a família endoidou. Olha aqui, gente. A verdade é que o Cinderela estava fingindo estar do lado do coronel. Mas só para nos avisar tudo o que está se passando por lá. Tem um problema aí, seu padre. Eu só vou acreditar porque é o senhor que está falando, hein? Pare! É o Cinderela. É por isso que eu estou atirando. Turma, eu não tenho muito tempo para falar. Mas já descobri porque que o coronel quer essa terra. Está sim de petróleo aqui embaixo. Petróleo? Petróleo? Então fala baixo. Por quê? Pode ter um espião da Shell por aí. E quando é que eles vão atacar novamente? Não sei, filhota. Mas já tem um plano aqui de como roubar as armas do coronel. Cadê? Mas como é que a gente vai entrar lá?
Domingo é aniversário da Dona Ivete, a sobrinha do homem. Eu sei. Vocês entram lá e se misturam de convidado. É? E convite pra gente entrar lá? Não precisa. Vocês vão disfarçar de empregados do príncipe ali, é lá, o que é dono de todas essas terras aqui. Bem, então você podia disfarçar de príncipe. Isso. Espera aí, pô, Trecho. Se ele vai de príncipe, eu não vou de empregado dele, não. Ah, não? Tu vai de quê? Eu vou de odalisca. Como? A cigana me disse que eu ia morrer. Vocês querem que eu morra? Morre, miserável. Tô pensando o quê? Se vai ter festa, vai ter bebida. Se vai ter bebida, eu vou levar o meu pozinho. Com permiso, coronel, nós vemos acá, em nome do nosso patrão, Ali Elal, desejar muitas felicidades a sua sobrinha Ivete. Muito obrigada. Que viva sua sobrinha Ivete, homem! Permite-me dizer, coronel, que sua sobrinha é muito rica, muito graciosa, muito charmosa. Seu charme já ultrapassou as fronteiras. De la Serra del Oriente. Sim, sim, chegou aos ouvidos de nosso querido patrão, príncipe Ali Elal. E como é que é o príncipe? Ele é muito rico? Ai, se é rico! Ai, que rico! É tão rico que chega a ser durito, durito! É muito rico, compadre! É tão rico que tem muitas terras aqui perto e virá cá para conhecer suas terras, especialmente sua encantadora sobrinha. Muito bem. Ele é solteiro? É solteirinho assim que nem eu. E doido pra casar que nem eu. Ai! Vamos à festa, compadre? Ah, bem, com licença, vai. Com permissão, coronel. Na festa, compadre? Com permissão, na festa, compadre. Permissão, coronel. Rosa! Venha cá. Bicho arrupiado.
O Dedé, do coronel. Licença, um postinho, por favor. O senhor também um postinho. Vai um vinhozinho para rupiar? Não, obrigada, eu não bebo. Nem no dia do aniversário da senhora? Não faz diferença para mim. Hombre, como mais seco, hombre? Como mais seco, hombre? Olha, depois que a misturou tudo, eu não sei nem qual é que é o mais seco, nem qual é que é o mais molhado. Ah, esses vinhos são tudo a mesma coisa. São vinhos da mesma safra. É um vinho bem ensafrado. Eu faço questão é que você prove de um vinho produzido pela minha fazenda. Vamos brindar. A beleza da minha sobrinha Ivete. É, que viu sua sobrinha Ivete, coronel? Foi bom esse vinho, coronel. Vocês eram ladrões?
Foi um Cacrofts, mas a senhora deixar mais explica, dona Canivete. Eu não quero ouvir explicações. Calma, dona Ivete. Se rasar, vai nos dar ovão. Se ouvir, vai nos dar razão. É isso. Dona Ivete, nós estamos querendo levar as armas do seu tio, que é para ele não matar uma família religiosa que está numa das terras vizinhas à dele. E por que o meu tio quer fazer isso? Porque ele descobriu que lá na terra dessa gente tem petróleo e ele quer empirulitar todo mundo de laço. Bom, de fato, eu vi o meu tio movimentando gente nova por aqui. Cochichando com Souza, ele deve estar tramando alguma coisa. E já tramou, dona. Deu um maior cacete naquela pobre gente. Eu estava lá, derrubar a casa e assustar os pobrezinhos. É verdade isso? Quero morrer preto se não fosse. Pois bem, vocês podem contar com a minha ajuda. Muito obrigado, dona Zé. Então eu vou me pirulitar lá fora para ver como é que tá a barra lá fora. Ixi. Dona Ivete, muito obrigada. A senhora me emocionou. Aproveita me dá um cigarro aí. Você nunca compra cigarro, não, é? Não fumo, dona. Eu só quero o papel do Márcio, que é que eu passei um telegrama. Ali, eu acho que bom a senhora mesma passar esse telegrama. Eu vim passar um telegrama. É? E pra quem? É pra mim mesma. Pra senhora mesma? É. E o que, que a senhora vai dizer pra senhora mesma? Bom, é o seguinte. Olha, antes que eu me esqueça, isso aqui é segredo, viu? É. Escreve aí. Chegarei dia primeiro a fim convencê-la ser minha princesa. Escravo de sua beleza. Assinado Príncipe Ali Helal. Quer dizer que o príncipe vem do Oriente só para me ver? Foi para isso que eu te criei, minha boneca. Para fazer de ti uma princesa e dona de todas essas terras aqui vizinhas. Então, aprendeu? Porra. Ei, pessoal! Judoses. Você é faixa preta? Que faixa? Sou preto inteiros, compadre, inteiros. E você, o que é que você luta? Eu luto capoeira. Capoeira? Como é isso? Ha!
Realmente, o titio engoliu o telegrama. E não tinha comida em casa? Ele engoliu, quer dizer, ele acreditou na nossa trama do telegrama. Agora podemos levar à frente o nosso plano. É. Nós não sabemos como agradecer a sua compreensão. Eu é que quero pedir perdão por todo o mal que meu tio fez a todos vocês. O perdão está sempre presente em nossos sentimentos. Minha querida sobrinha, o príncipe está tão apaixonado que já mandou o segundo telegrama para você. O segundo? Escute, chegarei aí dia primeiro com minha comitiva a fim de conhecer a mais bonita princesa do Ocidente. Príncipe e escravo, Ali Elau. O que foi? Ah, já sei. Emoção, não é? Dois telegramas no mesmo dia de um homem apaixonado. É uma carga muito forte para o seu coraçãozinho, não é? Bom, agora vamos ver se vocês são tão bons atiradores como lutadores. Ah, mas claro que eles são melhores no gatilho, né? Eu? Pai, acho melhor o Mussum primeiro. Primeiro os mais velhos. Pera aí, aqui não tem mais velhos. Todo mundo nasceu no mesmo dia. Eu tô meio fora de forma, né? Eu sabia que vocês eram tão bons atiradores. E nem nós. Mas agora vocês vão ver o tiro a moedas. Eu vou jogar essa moeda pro Altz, vou dar-lhe quatro tires e quando ela bater no chão, pode ver que ela tá com quatro furis. Eu não deixo furis. Rapaz, o que foi?
Ai. Ô, rapaz. Sei lá. Que vergonha. Opa. Gente, a coisa se complicou toda. Chegou um terceiro telegrama do príncipe dizendo que ele vendia primeiro ao meio-dia. Por sorte, eu consegui esconder esse telegrama do titio. Então, você e o Cinderela têm que se casar antes do príncipe chegar. Ai, eu não estou entendendo nada. Ai. Olha aqui, turma. A gente vai seguir o plano. Vamos fazer o seguinte. O Cinderela vai disfarçado de príncipe até a fazenda, porque ninguém conhece o príncipe verdadeiro. Aí, enquanto o pessoal está distraído na festa de casamento da Dona Ivete com o Cinderela, a gente aproveita. Eu, você, nós entramos por trás para roubar as armas. Agora, preste atenção numa coisa. Ao meio-dia em ponto, você tem que sair de lá com a Dona Ivete. Porque aí é que a gente vai fazer explodir a dinamite. Entenderam bem o negócio? Quer dizer que nessa história o encanto do Cinderela acaba meio-dia. É tal negócio. Combinaram comigo, acertaram comigo, mas esqueceram de avisar com o príncipe verdadeiro. Tá legal. Ô, Sara, Dona Ivete, vamos lá ajudar sua mãe para terminar a roupa de príncipe que nós estamos fazendo com Cinderela. Vamos lá. Cinderela, eu só queria saber quem foi que me deu uma pedrada aqui na Moringues. Alguém atirei, não sei quem foi. Jogam lá dentro, depois corram lá pra terra de vocês pra esperar a gente lá, tá? Você pode deixar. Cuidado, hein? Vontade de casar. Fez boa viagem, Alteza? Nada, o desgraçado do bode não queria andar. Bode? Quer dizer, deu um bode na estrada e eu tive que parar com a comitiva. Ah. Sim, mas podemos começar? Alteza, o padre ainda não chegou. Deve ter havido alguma coisa. Olha, na minha terra qualquer atraso é fatal. Sim. Como é a vida no Oriente? Muito oriental. E o padre não chega. E terá a vida com o padre Inácio? Eu aceito ela também. Bom dia. O padre é gago, o casamento vai durar uma semana. Vamos falar.
Fafá. Não, não é Fafá. O nome dela é Ivete. Fafá de Belém é outra amiga nossa do peito. Vocês querem cacar? Queremos. Antes que o pai já complete. Eu acho que Popó e Popó... É de livre espontânea vontade de casar com ela? Sim, sim. Não, senhor. Isso que fala sou eu. Então você fala logo, senão a gente não casa nunca. Isso pega. Lascou tudo. O príncipe verdadeiro está chegando. Perdoe, Alteza. Foram os meus inimigos que fizeram isso, Alteza. E agora o senhor acaba de arranjar mais um inimigo para destruir vocês todos. Se for de um de vocês, eu torço o pescoço. Bem devagar! Vamos! Outro. Sai! Vai, vai, vai! Outro! Eu disse calça isto! Então calça você!
essa boca aí no pé do Pedrinho. Tem que tirar uma roupa lá. Não é o Pedrinho. Eu sei que não vai me tirar. Meus homens irão fazer tiro alvo com você, ouviu? Mas, seu Souza, essa bota não é minha, seu Souza. Você vê que não é minha, que uma é couro de vaca, a outra é couro de crocodilo. Se as duas andassem juntas, uma já tinha engolido a outra. Cale a boca! Você aqui! Os outros comigo, vamos! Tomar um tiro? Eu nem morta, filha. É desse jeito que você tá tomando conta aí, seu idiota? Daqui que eu faço isso. Peguei esse senhor coronel. É um tal de Cinderelo. Está amarrado lá fora na cerca. Cinderelo? É, senhor. Cinderelo! Aí é o meu tio. Eu mesmo vou dar cabo desse tal de Cinderelo. Minha filha. Ivete! Souza, eles agora vão achar o que estão procurando. A moça conforme o senhor mandou e sem nenhum arranhão, coronel. Se sua família não se retirar dentro de 24 horas, sua irmã morrerá. Nós temos que voltar e buscar Sara. É? Você é o único que conhece a fazenda. Você é louco. Vai pensar em voltar para aquela fazenda, fica toda arrupiada. Vem cá, vem cá. Onde é que tu vai? Isso vai dar galho. Não, vai dar tronco. Vai dar tronco. Thank you.
Quer me dar um fogo aí? Ei, espera aí por mim! Espera aí pelo toco! Espera o toco! Souza, chefe! Chefe! O que é que houve? Chefe! Atraque! Vamos, vamos, vamos! Cara. Admito que 5 ou 6 vagabundos façam vocês de bobos, sua cambada de incompetentes. Desta vez eu próprio comandarei o ataque. Entenderam? Agora! Quando eles vier, eu dou um toque, a gente se esconde para dentro dos matos. Assine isso aí! Davi, não assine isso sem antes ler. Se você assinar esse papel aqui, você vai perder todas as suas terras. Eu, se fosse você, eu não assinaria. Se ele não assinar, morre todo mundo. Mas, como eu não sou você, assine depressa. Senhor, não temos para onde ir. O senhor já tem muitas terras. Este é o único pedaço que temos. Para onde iremos, senhor? Para onde nunca deviam ter saído. Assine! Procurando a mãe de vocês?
Destruir a casa dos pobres, é? Hein? Então, sim. Não, rapaz, que é isso? Calma, rapaz! Davi? Minha Alteza. Davi, você terá todo o meu apoio para fundar a sua comunidade. Aqui está esse cheque para a construção das suas casas e da sua igreja. Não, cheque não, moço. Rivelino já teve problemas. Que isso, rapaz? Cheque do homem é quente. Sei lá. Bom, eu também vou cumprir a minha promessa. Eu ofereço a vocês uma parte das minhas terras para vocês construírem as suas casas. Pode deixar, professor, você entrega ela inteirinha para nós, nós faz no sorteio e racha ela, né? Quando você chegar, já falei com todo mundo aqui. Eu já sei o que você vai falar, rapaz. Foi tu mesmo que fiz isso. Você não quis fazer um sorteio para ficar com o maior pedaço de terra? Perdeu, agora você tá com o menor. Problema é teu. Tudo bem, não me incomodo com isso. Eu posso morar nesse quadrado sozinho. Mas com o Gumecindo, a caatinga dele ninguém aguenta. Os gambazinhos estão passando aí tudo com um pegador de roupa no nariz. O que você quer que eu faça? Pode tirar o seu bode da chuva, que foi você mesmo quem escolheu. Ô, Gumecindo, você vem fazer isso aqui dentro, o terreno? Já tá pequeno. Você vem sufocar? Ora. Opa, pode parar. Aqui não. Daqui até lá embaixo é tudo meu terreno.
Vai poluir o terreno da tua voz. Cipirito, vai, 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 vai. Epa, no meu terreno não vem sujar, não. Porque daqui até lá é tudo meu. Epa, aí não. Daqui até lá embaixo é tudo meu. Então vou jogar aqui. Epa! Aí é terra do Dazirra. E o que é que eu faço com isso? Enterra. Enterra bem fundo, que é pra ver se nasce um pé de bode.